सुमुखश्चाय कदंतश्चा कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ओम। Finalmente, gente, chegamos, entre aspas, no nascimento do nosso amigo Charanangaresha. Ok? E nesse momento, Shiva estava lá, knock knock, Ganesha respondendo: mamãe está lá dentro, ninguém vai entrar. Ok? Então, a consciência está querendo entrar e a gente, pela, digamos, a nossa arrogância de praticante espiritual, está meio que impedindo aquilo que a gente quer que aconteça acontecer. E nesse lugar, o Shiva, ele começa a bombardear aquele yantra de consciência. Bum, bum, bum. Até a conexão está instável de tanto bum que está tendo. Bombardeou a conexão também. E aí, nesse lugar, durante bastante tempo, o Ganesha, ou aquele treco que vai virar o Ganesha, tá ali, firme e forte, segurando as pontas. Tem história que até Vishnu tem que aparecer para dar conta do garoto. O menino é bom, bate palma para ele, o menino é bom, bate palma para ele, o menino é bom. Então, a ideia é, a gente algumas vezes pode fazer com que o nosso sadhana se torne muito poderoso, mas nem sempre isso é muito auspicioso. No sentido da finalidade que o divino tem para a gente acha que a gente está muito, digamos, sabidão, etc. E tal. E aí, o Shiva, bum, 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 e nada daquele garoto arregar. Aí falou, é? Pois então. Então, da mesma forma que quando Vishnu, digamos assim, chega de brincadeira, chama o Sudarshan Chakra e fala, vai lá, acaba com essa, digamos assim, com essa lero-lero. Shiva, quando ele está querendo terminar com a manifestação da matéria, ele pega o tridente dele, que representa Sattva, Rajas e Tamas, e arremessa na Prakriti, na matéria. E não existe nada que, digamos assim, não seja feito de Sattva, Rajas e Tamas. Então não tem nada que esse tridente não possa destruir. E aí, vupt! Baptizum, acabou a cabeça daquele boneco, certo? Ploft. E dentro da cultura védica, um aspecto que é importante da gente deixar claro do que significa decapitar. Decapitar é uma forma de o mal não poder renascer, ok? Decapitar, idem ao mal não poder renascer. Então, sempre que o divino Vishnu adora, digamos assim, decapitar alguns, é com o objetivo de que aquele mal seja terminado por todas as eras. Ele não possa, digamos, sabe quando você corta uma poda de uma árvore, mas se não tira a raiz, ela consegue renascer? Decapitar é meio que desterrar esse mal. E o que que representa ali? Ganesha, de alguma forma, representa a arrogância, ali naquele instante ainda, aquele yantra, representa a arrogância do praticante espiritual, que por mais que tenha muito Shakti, etc. e tal, a nota de rodapé, Deus é mais. Então, por mais que você consiga gerar todo um yantra misticamente, ali, yogicamente, o divino sempre vai ser o grande senhor de Sattva, Rajas e Tamas, no caso aqui, e vai voar o tridente, ok? Aí, a cabeça do yantra, plokt, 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 na... no colo da Parvati.
Aí a Parvati fala: tipo, que porra é essa? Quem é que causou? Porque a Parvati ali representa um estado de alguma forma de arrogância, falando assim: não importa o que Shiva vai fazer, eu vou fazer ele se ajoelhar aqui na minha frente. É aquele safado. Vai parar de ser um escroto. Vamos colocar dessa forma. E aí, o que que acontece naquele instante? Ela percebe que de alguma forma deu ruim. Só que, nesse momento, tomada de rajas, ela começa a ficar com uma fúria gigantesca, infinita, a ponto de todo aquele Shakti gerado naquela tapasya dentro da caverna. Lembra que ela fez tapasya para, digamos assim, parir o Ganesh? Ainda não Ganesh. Depois disso, ela fez tapasya de novo, ou seja, tapasya ao quadrado. E naquele momento, vai ter várias versões, mas no geral a Terra treme. Ok? Então, aquele yogi se torna soberbo do seu poder e fala para a consciência o seguinte: esse sadhana, ele não pode ser destruído. Você, como Deus, não tem o direito de desconsiderar o poder do Shakti gerado aqui em reverência a você. Aí Shiva fala: pô, mas você botou um yantra na porta da caverna para me chamar e não deixa eu entrar, que sentido que faz? Nesse momento, Parvati, representando o estado rajásico, não está muito escutando a argumentação, né? Ela fala: eu não quero nem saber. Se você não voltar com uma cabeça desse para esse garoto em eu vou cuspir antes dele, né? Não tem lá no Auto da Compadecida, antes do cuspe secar. Se esse garoto não tiver com cabeça de novo, ou seja, se o meu troféu do meu sadhana não for respeitado, o mundo vai tremer. Ok? Bom, aí Shiva olha e fala: ok, por um lado ela tem razão, por um lado ela fez um sadhana poderoso, isso de alguma forma precisa ser respeitado, porém, não vai ser respeitado da forma como ela criou. Vai ser respeitado de acordo com a ordenança divina. Aí tem várias histórias, mas no geral vai aparecer uma palavra: norte. Ok? Aqui na história desse livro tem uma parte muito interessante, que é um, digamos assim, um ensinamento ayurvédico. A Parvati fala o seguinte: você cata qualquer bebê recém-nascido que a mãe está virada de costas para o bebê. Se a mãe tiver de virada de costas para o bebê, você corta a cabeça do bebê. Isso é um ensinamento, ok, gente? No meio da história, tipo, passou uma baleia ayurvédica ali, dizendo que uma mãe nunca deve dormir de costas para o bebê, digamos assim, alegoricamente, porque Shiva pode tirar a cabeça dele, mas de uma forma prática, porque isso não é muito consciente. Uma mãe que acabou de ter um recém-nascido tem que ficar virada com o coração para o bebê, não pode ficar virado de costas para o bebê, porque senão a nutrição que a mãe vai estar dando do coração para o filho não vai estar alimentando o bebê, ok? Então, muitas dessas coisas, digamos assim, uma nota de rodapé está entre parênteses dentro do texto. Se a gente simplesmente olhar e falar: cara, isso daqui não faz o menor sentido, etc. e tal, é tipo, que babaquice, etc., você perde um pouco da purpurina da história. Aí a galera lá, os servos, os capangas ou os maruts, né? Digamos assim, os serviçais de Shiva voltam e falam: Shiva, deu ruim. Não tinha nenhuma mãezinha com as costas viradas para o filho. E a Parvati lá, no sentido de que o estado de rajas ainda estava. Entenda, gente, a Parvati não representa a mulher. A Parvati representa a parte densa do praticante espiritual. Então, ela representa o homem e a mulher que estão fazendo prática espiritual de uma maneira fervorosa, mas ainda de uma maneira muito arrogante, de uma maneira ainda muito rajásica, petulante, etc. e tal. E aí, o que que acontece? Para de falar: olha, cuspe está secando, você deu teu jeito. Eu estou aqui na contagem regressiva, 10, 9, ok? E o universo começando a tremer do Shakti, daquele praticante, etc. e tal. Shiva fala o seguinte: bom, então, eu não vou estar descumprindo regra nenhuma divina se
algum ser, algum animal que estiver dormindo com a cabeça para o norte, for decapitado. Aí a pergunta é, por quê? Porque dentro do vasto e etc. e tal, quando você dorme com a cabeça para o norte, você, entre aspas, está querendo morrer. Significa que se você morrer ali, você, digamos assim, estava posicionado dentro do caixão. Ok? Sabe, tipo, é como se você fosse numa loja de caixão e ficasse deitado lá. Se alguém te enterrasse, você, digamos assim, estava na posição de que podia ser enterrado. Não ia ser um pecado te enterrar. Você fala, pô, o cara estava dentro do caixão, estava respirando, achei que estava morto. Ok? Então, um ser deitado com a cabeça para o norte representa esse lugar onde a relação com essa vida já não está muito mais intensa. E aí, entre aspas, tem essa crendice de, na cultura védica, etc., de se você está querendo continuar vivo, não dorme com a cabeça para o norte, porque corre risco de Shiva passar ali. Ou seja, ele fala, ih, está querendo sair desse corpo. Bom, e aí, nesse contexto, era um elefante, ok? Poderia ser um cervo, por exemplo, na cabeça do Prajapati, do Daksha Prajapati, ele põe a cabeça de um alce, representa outra coisa. Então, o que que representa a cabeça do elefante? Aí você pode falar, pô, veganamente o Shiva não tá muito a respeito dos direitos dos animais, etc. Então, não tá, nota de rodapé. O Shiva fala pra ser algum bebê de elefante que esteja perdido da mãe, ok? Não é, digamos assim, um ato sem considerar quem é que ia perder aquela cabeça ali. Foi, digamos assim, uma ressalva vegana. E aí, nesse contexto, volta com a cabeça do elefante, certo? Shiva, de alguma forma, costura a cabeça desse elefante ali e nasce Ganesha. Agora sim, oficialmente, Ganesha. A grande questão é por que que é uma cabeça de elefante, certo? Poderia ser uma cabeça do sapo, não lavou o pé. Poderia ser uma cabeça de uma baleia. Poderia ser a cabeça de um cavalo. Poderia ser a cabeça de um monte de coisa. Qual é o simbolismo do elefante? Aí você pode ter milhões de simbolismos, mas um deles é que os elefantes, do ponto de vista terrestre, eles atualmente são os maiores mamutes terrestres que tem. Não tem nenhum bicho com tamanha massa corpórea na Terra andando do que um elefante. Certo? Você pode dizer que a baleia no oceano é maior. Beleza. Okay. Mas dentro daquela cultura, o elefante simbolizava o máximo de massa que um sistema tem. Em um certo sentido, a gente pode traduzir isso como igual à memória. Ok? Então, a gente sabe que elefante tem uma memória poderosa, apesar da cabeça ser pequena, relativamente, etc. e tal. E aqui, a gente está, digamos assim, interpretando que o elefante representa a memória cósmica de que Deus é mais. De que, para além do tudo que foi criado por dentro da matéria de transgênico, no laboratório da Monsanto e etc. e tal, a consciência da natureza é maior do que aquilo. Ah, mas eu fiz lá o Gene Terminator para aquilo dali não cruzar, etc. Não, quando a consciência quiser chegar ali e causar, aquilo que você achava que estava no controle, só está no controle quando Deus está na cabeça. Então, o simbolismo do elefante ali, da cabeça de elefante, é um praticante espiritual, ele pode até dar nascimento justo a yantras poderosos, místicos, bruxos, mágicos, o que você quiser chamar. Mas essa magia, ela só vai ser branca, ela só vai ser divina, se ela estiver encabeçada com um propósito maior. E que propósito maior? Lembrar que o divino está sempre a serviço da existência e não a existência está a seu serviço. Então, Ganesha ali representa esse lugar onde a memória cósmica de que Deus é mais igual a aquele que é divino porque serve, isso é o restabelecimento de um estado sátvico num processo de criação meio que rajado. E nesse lugar, Ganesha vai representar o poder do praticante espiritual, abençoado pela consciência, ou o que você quiser chamar divino, no intuito de, ter muita força, ter muita shakti, etc. e tal, mas também ter muito discernimento
ter muita iluminação, ter muita memória dessa regra fundamental. O divino, ele é divino porque ele serve mais. Então, para o praticante espiritual, reverenciar Ganesha expressa o lugar onde você conjuga o poder do esforço humano e você integra isso com a glória divina. E é uma química poderosa, aonde, por um lado, você reconhece que a matéria tem Shakti, a matéria tem a capacidade de organizar prana, mas essa organização de prana, por si só, não vai garantir que a finalidade seja sática. Então, o divino, ele fala assim, edita essa parte daqui, põe um sattva na cabeça, aí sim, uma prática espiritual poderosa vai ser benéfica. Sem o sattva encabeçando a história, pode ser que aquela prática rajásica te transforme num Ravana ou qualquer outra ser que se transformou mega poderoso, mas desconectado dessa essência divina. E assim a gente celebra, reconecta com Ganesha no sentido da gente conseguir enfrentar os obstáculos da nossa prática, lembrando que Deus é mais, lembrando que existe uma consciência que deve ser assentada no topo da nossa testa ou no topo da nossa cabeça durante a nossa prática, no sentido de falar, olha, que o todo poder dessa prática, que todo esse Shakti, ele se lembre do divino. Se lembre do exemplo do divino enquanto serviço. Porque a chance da gente se envaidecer e a gente se tornar arrogante e iógico existe, gente. Ele é um grande perigo no processo da prática dos siddhis, dos, digamos, superpoderes iógicos que a gente pode, de alguma forma, aflorando no nosso sistema. Bom, então com isso, Ganesha nasceu. Hoje não é Chaturthi, mas tudo bem. A gente pode aceitar aqui, tá? No nosso Ganesha Purana. Oficialmente, Ganesha está nascido, e aí a gente tem uma outra historinha para, digamos assim, fechar esse essa introdução. Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprava Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Om Ganganapataye Namah Charanam Ganesha Om Ganganapataye Namah Charanam Ganesha Ganapati Ganapati Ganapataye Ganapataye.